Com esse cappuccino você salva uma bela de uma grana, viu? É, um cappuccino aí no mercado desses comprado, ralo pra caramba, você vai pagar em torno de 9, 10, até R$ 12 por 200 gramas. Isso daí vai dar quase 50 pau o quilo, tá? Primeiro ingrediente é leite. Você vai precisar de mais ou menos uns 400 gramas de leite em pó integral. Uns 50 gramas de café solúvel, tá? Eu gosto um pouquinho mais forte, então vou colocar um tanto a mais. Mais ou menos uns 100 gramas de açúcar. Esse achocolatado aqui já tem açúcar, tá? Então eu vou medir mais ou menos umas 5 colheres desse achocolatado aqui. Os dois próximos itens Vossa Excelência usa se Vossa Excelência estiver a fim. O bicarbonato vai fazer com que o seu cappuccino ganhe aquela espuminha maravilhosa, ok? Então eu vou colocar aqui 2 colheradas de bicarbonato, tá? Outra coisa que também é bastante opcional é a canela. Para essa medida eu vou usar aqui uma colher de chá de canela também. Se você for um fresquinho que não gosta de canela, abandona essa ideia. Seguinte, tem que peneirar tudo, tá? Você começa pelo café, porque o café é mais chato. Como ele é granulado, ele vai demorar um pouco mais para cair aqui embaixo. Então você vai ter que dar umas apertadas nele aqui para fazer ele passar todo lá para baixo, tá? Se você vê que vai sobrar muito, pega um socadorzinho e regaça com ele, tá? Que aí ele passa. Não pode colocar ele muito granulado lá dentro, não. Cozinha de bunker não tem mixer, cara. É na mão mesmo que você faz, tá? Aí, ó. Dá uma olhada. Fica fininho. Passou o café. Eu vou começar a passar os outros ingredientes, tá? Bicarbonato e canela. Tá? Importante peneirar. Açúcar. Leite. Chocolate. Dá uma olhada aqui o tanto de açúcar que fica nesses achocolatados mais baratos, ó. Uma coisa que eu faço é passar várias vezes pela peneira, tá? Assim você vai fazer com que os componentes fiquem mais bem misturados. Tá feito. A medida disso daqui é 1 colher para 1 xícara. Ok? Uma colherada, água fervendo, uma mexidinha básica. Tá vendo essa espuminha aqui, ó? Olha só, isso daqui é aquele bicarbonato que eu coloquei. Vamos ver. É muito gostoso. Aí na sua casa, você guarda isso aqui dentro de um vidro, tá? De um vidro, de uma lata. Para levar para o acampamento, você pode reutilizar alguma das embalagens que você usou aqui, como a do chocolate, a do café. Às vezes, o pote de 100 gramas do café é um pote plástico muito legal para você carregar isso. Você também pode porcionar, você pode pegar aí o seu caneco de cantil, que normalmente o caneco de cantil são 2 colheres, é o dobro disso aqui. Se você vai fazer no acampamento também, você já pode até levar, de repente, num saquinho, a porção porcionada já, que fica muito bom. E é isso aí. Eu espero que você tenha gostado. Uma ótima bebidinha para você tomar num café da manhã, durante um apocalipse. Não se preocupe com açúcar, porque você vai precisar de energia para matar zumbi, para sobreviver a asteroide e a porra toda. Se você gostou, deixa seu like, favorite, compartilhe. E é isso aí. Se você não gostou, foda-se. Enfia o dedo na porra do like e some daqui. Não fica enchendo o saco aqui, não. Valeu? Até mais.